A polícia identificou o motorista que foi filmado brigando com um caminhoneiro na PR-423 entre Campo Largo e Araucária. Este caso foi no sábado. O motorista desceu do carro e discutiu com o caminhoneiro, que também avançou com o caminhão. Por pouco, a discussão não terminou em um acidente. Segundo a delegacia de Araucária, o motorista do carro foi identificado e deve ser ouvido.